Qual o melhor produto para elas, as afiliadas, divulgarem no mercado digital para ganharem dinheiro todos os dias pela internet? O número de mulheres trabalhando no mercado digital tem crescido absurdamente e, sinceramente, hoje elas dominam tanto quanto eles nesse mercado que é altamente lucrativo e só tende a expandir a cada ano que passa. Já foi o tempo em que negócios digitais era só para os caras. Você só via cara por aí, homem fazendo vídeo, fazendo criativo. Hoje elas também estão bombando nos negócios online. Mas será que elas, ou você, no caso, se for uma mulher, está divulgando um produto que realmente vale a pena? Está divulgando o produto correto para vender todos os dias? Nesse vídeo eu vou te falar sobre três nichos de infoprodutos que estão extremamente em alta, mas que só as mulheres saberão vender, pois elas entenderão 100% das dores e dos objetivos do avatar. E terão uma facilidade extrema na comunicação com os leads e ainda passarão duas vezes mais confiança na hora de vender. Por isso gerarão muito mais comissões. E o terceiro, para mim, ele é o mais lucrativo e que não só as mulheres saberão vender, os homens também. Incrível, né? E esse eu mesmo vendo e já ganhei mais de 30 mil reais em 30 dias divulgando somente um único produto de um único nicho. Se você quiser aprender, bora lá, vamos começar o vídeo agora. Fala galera do sucesso, Lucas Rode por aqui. Bora já acertar o dedo desse like. Deixa o like para fazer o bem. Toda vez que você deixa o like em um vídeo meu, o YouTube entrega um pouco mais do conteúdo para outras pessoas que querem aprender, para outros afiliados que querem melhorar suas vendas, querem crescer o mercado digital. Então não seja egoísta. Deixa o like, compartilha com alguém esse vídeo e comenta aí embaixo. Deixei o like para fazer o bem. Aliás, também me siga lá no Instagram e no TikTok, que tá rolando várias dicas lá. E também tá rolando a missão da antissobrevivência. Isso mesmo, para você que tá cansado de sobreviver financeiramente e quer viver a vida de verdade, eu estou ensinando negócios digitais, praticamente um conteúdo avançado em lives, toda quarta-feira às 10 da noite. Se cadastra no link da descrição. Meu Jesus, gritaram aqui, o que foi isso? Parecia uau, a filga. Então bora lá, qual que é o primeiro nicho, Lucas? Qual é o primeiro nicho de infoproduto que já tá extremamente em alta, que tá bombando? É o de cuidados residenciais. Como assim, Lucas? Muita gente em casa. Tem pessoas que não voltaram a trabalhar desde a pandemia de 2020 até agora. Então, um nicho de cuidados residenciais, especificamente produtos de personal organizer, treinamentos de personal organizer ou até mesmo e-book sobre isso. Por que esse produto é bom para as mulheres divulgar? Por que tá bombando? Porque tem muita mulher que não voltou a trabalhar por conta da pandemia de 2020 e tá em casa. E elas querem melhorar o seu lar, quer agradar o marido, quer agradar a família, organizando tudo mais bonito. Mulher tem esse negócio, né, de organizar, ser mais organizado que homem. Então fica mais fácil de você vender cursos, infoprodutos desse segmento de personal organizer para as mulheres, entendeu? Homem não compra isso daí. Então, para você, mulher, divulgar personal organizer, procure curso sobre isso, vale a pena. E tem também, claro, produtos de decoração. Isso mesmo. Às vezes a mulher quer aprender decoração, não só do próprio lar, mas quer decorar, começa a decorar a casa da amiga, casa de um parente, começa a cobrar por isso, ainda consegue ter uma renda alternativa. Por essa você não esperava, né? Pois é, esse foi só o primeiro nicho, tá bombando. Você é mulher, procure produtos personal organizer ou decoração. Nicho número 2, preste atenção, menina afiliada. Nicho de idiomas. Tá comprovado que as mulheres, elas estudam muito mais que os homens, principalmente quando elas têm um objetivo específico, como por exemplo, viajar para fora do Brasil. Só como que você vai viajar para fora do Brasil sem saber se comunicar? Então é importante que as mulheres, né, estudem, elas querem viajar, elas querem... Lembra que eu falei que elas estão mais pra frente, muitas vezes, do que muitos homens? Então elas querem viajar, querem morar, querem fazer negócios ou querem simplesmente conhecer algum lugar. Então é necessário aprender idiomas, mas não somente idiomas. Existem cursos de idiomas express, cursos de espanhol, cursos de inglês, japonês, express, onde você aprende o suficiente pra poder viajar, se comunicar e depois voltar, certo? Lógico que lá você pode melhorar cada vez mais, só que são cursos rápidos. É porque se uma mulher decide, ah, vou viajar para fora do país, não vai ficar 3, 4 meses estudando. É um mês, é duas semanas estudando ali para aprender e já era. Então, idiomas express. Tem mandarim também, né? Mandarim, se quiser ir pra China, mandarim é legal. Agora presta atenção, que eu vou falar sobre o nicho que tá dando muito dinheiro pra mulherada. Inclusive, a minha esposa tá vendendo esse nicho e eu também vendi muito tempo, vendo ainda, ó, menos, né? Porque minha esposa que vende no meu lugar. E esse é um nicho que é muito lucrativo. Vende demais e vale a pena você investir. Inclusive, eu vou
deixar um vídeo na descrição onde eu mostro toda a minha estratégia para vender nesse nicho que eu já vou falar, como que eu consegui fazer 30 mil reais com um único produto. Eu mostro na tela do computador o que que eu fiz bonitinho. Você pode aprender também caso tenha interesse em se afiliar a algum produto desse segmento. Pra você ter noção, esse foi um dos primeiros nichos que eu comecei a trabalhar no mercado digital em 2018, depois eu parei e em 2020 eu voltei a trabalhar com esse nicho porque estava sendo muito lucrativo. Ele cresceu demais, eu tinha desistido e voltei. E o nicho é mamãe e bebê. Isso mesmo, nicho mamãe e bebê. É uma fase muito delicada quando uma mulher tem filhos ou está se preparando, né, para a chegada do novo membro da família. E eu lembro que quando a minha filha nasceu, eu comprei 2 e-books, um de sono do bebê e um de papinha para bebê. Isso ajudou demais no nosso aprendizado, né, para fazer a nossa filha dormir. E é extremamente útil. As mulheres compram, as mulheres querem aprender coisas que os médicos não falam, coisas que nem no YouTube vai encontrar, entendeu? É um passo a passo mesmo. Ah, mas a mãe tem que aprender natural, cuidar do filho. Mas quando você tem uma orientação, vai tudo mais rápido, elimina 90% das dificuldades. E tem um produto que eu indico, tá? Que é pra quem quiser vender nicho mamãe e bebê. Eu vou deixar o link de um produto aí muito top de mamãe e bebê. Eles pagam cerca de 90% de comissão. Eles vendem muito fácil. Eles têm um propósito de realmente ajudar a mulherada, não é só ganhar dinheiro. Então faz sentido pra você, se quiser ganhar dinheiro bem mais rápido, você mulher no mercado digital, até mesmo homem, vale a pena conhecer esse produto e esse nicho, né? De investir nesse nicho de mamãe e bebê. E não esquece de assistir o vídeo que eu deixei na descrição ensinando qual foi a minha estratégia para poder ganhar 30 mil reais com produto nicho de mamãe e bebê. E se você é mulher e assistiu esse vídeo, eu quero que você comente aí qual desses 3 segmentos você está mais disposta a trabalhar. Tipo, com qual dos nichos você quer trabalhar ou você estaria mais interessada. Comenta aí para eu saber. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e nós nos vemos no caminho do sucesso. Valeu, até mais.